Olá, lindezas, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vou estar falando aqui sobre um mapa numerológico. O que é, né, um mapa numerológico? O mapa numerológico é um estudo que utiliza a numerologia para analisar sua motivação na vida, como as pessoas percebem você, além das lições, né, o desafio que você pode aprender para conquistar os seus objetivos e estar evoluindo, né, pessoalmente. No caso, no mapa numerológico, vocês vão ver qual é a sua missão, né, o seu propósito de vida, o que você faz, né, para estar conquistando os seus objetivos. Bom, gente, depois que eu realmente pego os dados da pessoa, que é o nome completo e a data de nascimento. No caso, o nome completo, se a pessoa for casada, tem que pegar o nome, né, da certidão de nascimento. É esse nome que a gente vê, que a gente faz, né, o mapa numerológico da pessoa. Aí eu coloco o nome da pessoa aqui, né, e começo pela numerologia pitagórica. O que que é? Aquela numerologia que vai, né, até o 9. Bom, eu vou achar, né, em primeiro lugar, o número mestre, né, da pessoa que eu fiz aqui, deu o número 11, né, eu vou falar, né, o que que significa tudo, o número, vou explicar certinho. Depois eu vou falar da pedra angular. O que que é a pedra angular? É a letra que começa, né, o nome da pessoa, a primeira letra. O desejo instintivo é a primeira vogal. Número do sobrenome. Então, gente, aqui esse número do sobrenome é a soma, né, do sobrenome e tudo. Então, fala muito da profissão e da saúde, né, os cuidados que tem que ter com a saúde, tudo certinho. Aqui é o número de resposta do subconsciente. Então, sai tudo certinho. No caso, o subconsciente, né, caso fala sobre os seus sentimentos com as outras pessoas, né? O que que a pessoa te vê, né? Vê sobre você. O número do seu sobrenome, né? Usar o número reduzido do sobrenome para saúde e profissão. No caso, é só o sobrenome, é o segundo nome. Número-chave, né? Que vai dar o que que é. Depois, gente, tem o número caminho da vida, que é a data do nascimento, né? A soma da data do nascimento também, além da letra do caminho da vida, é o significado do número da maturidade, tá? O significado da maturidade, gente, é uma soma, né, do número do caminho da vida e o número da expressão. O significado do dia do seu nascimento, né? No caso do dia, que é do 31, né? A gente vai estar vendo certinho, que é o número, né, que te rege. O número da motivação, ou melhor também, que muitos falam, o número da alma. O número da personalidade. O número de expressão, né? Que o número de expressão revela a constituição física e mental, e o objetivo da sua vida. Alguns numerologistas se referem ao número de expressão como destino, pois representa um objetivo para a longevidade, considerando que se trabalha em cumprir esse potencial cada dia de sua vida. Assim, o número de expressão revela o objetivo interno de cada um. O número da expressão revela os talentos, as habilidades, os efeitos que foram incorporados no corpo humano. O nome de cada um revela o desenvolvimento, assim como os objetivos que a pessoa estará trabalhando durante essa vida. Para aqueles que aceitam, né, a filosofia de reencarnação, a vibração do nome completo pode ser visto como totalidade da evolução pessoal, das experiências, dos talentos e da sabedoria acumulada através de diversas vidas passadas. A expressão é o seu ser, é o tempo que me permite a evolução gradual da personalidade.
Vou falar também sobre o poder oculto dos números, né? No caso, se a pessoa tiver um apelido. Esse poder oculto dos números eu faço só se a pessoa tiver algum apelido, entendeu? Aí eu faço para a pessoa ficar sabendo melhor o que que significa. Depois, gente, tem a numerologia pelo tarô. Né? A numerologia pelo tarô, eu vou estar olhando o arcano pessoal, tá? O arcano pessoal aí vai falar, né, sobre a missão, o poder, o espelho. O arcano da missão. Isso aqui é através do tarô, viu, gente? Arcano do poder. E o arcano espelho. Bom, gente, como vocês podem ver, olha aqui, ó. É um PDF de 12 páginas que deu esse aqui. E é esse aqui que é o mapa numerológico. Eu espero que vocês tenham gostado. E qualquer dúvida é só mandar direct que eu respondo vocês para tirar suas dúvidas, tá bom? Um beijo, até mais.